Dando continuidade ao nosso estudo de livros poéticos, especificamente sobre Jó, a partir da obra de Werner Schmidt, Introdução ao Antigo Testamento, nós encontramos uma abordagem dele dizendo que a narrativa sobre Jó contém elementos sapienciais, capítulo 2, versículo 10 e outras. O que, que diz aí Jó 2, versículo 10? Jó 2, 10. Isso, Jó 2, 10. Mas ele me respondeu: falas como qualquer doida. Temos recebido o bem de Deus e não receberíamos também o mal. Em tudo isto, não pecou Jó com os seus lábios. Então nós temos aqui elementos sapienciais, mas sobretudo no diálogo, a sabedoria aparece como tradição predominante. Não se expressa em provérbios breves e autônomos, como a gente vê lá no livro de provérbios, né? Mas em grau maior ainda do que Eclesiastes. No caso, provérbios são trechos pequenos, né? Algumas máximas, uma após a outra. Em Eclesiastes nós temos um trecho curto, né? Assim, é meio que eu faço um parágrafo para ensinar determinado conteúdo. No caso Jó, não. Jó usa a história para explicar, certo? Como se fossem capítulos de uma novela. E aqui nós observamos que Jó não se expressa em provérbios breves e autônomos, mas em grau maior ainda do que Eclesiastes, em extensos discursos. Porém, existem também elementos formais provenientes da jurisprudência israelita. Capítulo 13, versículo 13 em diante, capítulo 40, versículo 8 e outras, ou dos Salmos. Assim, encontramos motivos ínimos. Capítulo 9, versículo 4 em diante, capítulo 38 em diante e outras. Além de uma grande afinidade com as lamentações, Jó capítulo 3, Jó capítulo 29, por exemplo. Como Eclesiastes, capítulo 7, versículo 15, embora de forma diferente, também o autor do diálogo duvida que haja correspondência entre a ação humana e a retribuição, que haja relação entre a piedade e a felicidade, entre a justiça e o sofrimento. Então você percebe que o livro de Jó e o livro de Eclesiastes passa aquela ideia de que, olha, você pode ser um cara super do bem e passar por um perrengue, e tem gente que é do mal e tem um certo conforto. E isso bate de frente com algo que Israel vivia sempre lendo, escrevendo e propagando, do tipo, ó, se você fizer o dever de casa vai dar tudo certo. Se está dando errado, começa a procurar aí na tua vida que deve ter alguma coisa errada. Entende? E o livro vem com aquela conversa de que, assim, olha, pode até ser, mas pode não ser também. E então, deixa eu ver aqui, Jó questiona esta concepção de vida, capítulo 21, versículo 7 em diante, e outras, pelo menos para o seu caso pessoal. Seus amigos, perdão, seus amigos, entretanto, a pressupõe de forma estranhamente rígida. Capítulo 4, versículo 6 em diante, 8, 6 em diante, 15, 20 em diante, capítulo 20 e outras passagens. Embora saibam que, em última análise, não há ser humano que seja justo e puro diante do Deus exaltado. Capítulo 4, 17, capítulo 15, 14 e capítulo 25, 4. Somente neste último ponto, Jó concorda com eles, capítulo 9, versículo 1. Então a gente observa o seguinte, que diante desse quadro a gente verifica o seguinte: se o bicho vai pegar para o teu lado por causa de pecado, o bicho vai pegar para todo mundo por causa de pecado, porque todo mundo peca. E aí, se o bicho vai pegar com raiva para o teu lado e não vai pegar com raiva para o lado do outro, no mínimo,
tua condição pecaminosa tem que ser pior do que a do outro. E é aí onde Jó fica igual Siri na lata. Por isso que Jó roda a baiana. Não, pera aí. Eu sou pecador? Sou. Mas agora, eu estou passando por isso. Por causa do meu pecado? Haha. Tinha que ter mais gente passando por isso. E não eu. E aí é toda aquela revolta de Jó, né? Jó Revolts 2.0. Continuando aqui. Deixa eu ver aqui. E somente neste último ponto, Jó concorda com eles, capítulo 9, versículo 1 em diante, certo? A questão de que, olha, não tem ser humano puro, não tem ser humano justo. Já dentro da literatura sapiencial vétero-oriental, encontramos vários textos bastante heterogêneos entre si, que se assemelham na sua forma, diálogo, e no seu tema, justiça e sofrimento, ao livro de Jó, como o assim chamado Jó Sumério, o Jó Babilônico, quero louvar o Senhor da Sabedoria, ou a assim chamada Teodiceia Babilônica, ou o Eclesiastes Babilônico. Conferi por último, deixa eu ver aqui, não está em alemão, não dá para ler não. Então, dentro do Antigo Testamento, é o Salmo 73, um dos salmos sapienciais, que se assemelha a Jó. O salmo, no entanto, dá uma resposta que não se detém nem diante da fronteira da morte. Versículos 23 em diante. Então, vê aí, Salmo 73. Todavia estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em que eu me comprasa na terra. 26. Sim. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Vai. Os que se afastam de ti, esses que perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus. No Senhor Deus ponho o meu refúgio para proclamar todos os seus feitos. Então você percebe que qual é o raciocínio? O final do ímpio é a desgraça. Não quer dizer que o meio e o início vai ser desgraça. E no caso do justo, o justo vai ficar passando um perrengue aqui, um perrengue ali, um perrengue lá, mas ele sabe que a questão é o seguinte: eu passo sufoco com Deus e no final eu vou receber a coroa da vitória. Eu sei que você está passando pela prova, mas dando glória a Deus. Exatamente, ou seja, Deus não tirou a prova, mas ele manteve a sua presença. Ainda que eu ande por um vale sombrio e mortal, não vou me prostrar diante de mal algum, porque eu sei que tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me protegem. Perfeito? Então, deixa eu ver aqui, a respeito desse assunto, a gente encontra, né, esses elementos sapienciais na narrativa de Jó, segundo Werner Schmidt.